Nesse dia 28 de outubro, quero me dirigir aos servidores civis e militares do Ministério da Defesa, da Marinha, da Aeronáutica e do Exército Brasileiro. Vocês que fazem o Ministério da Defesa e as Forças Armadas são fundamentais pelo compromisso, pela disciplina, pelo trabalho, para que hoje nós tenhamos nessas instituições e nesse Ministério, sem sombra de dúvida, grande parte da confiança e do respeito, da legitimidade. Que o povo brasileiro atribui a todos nós. Por isso, eu quero dizer do meu imenso orgulho de tê-los como companheiros de trabalho e companheiras de trabalho, para que nós possamos continuar seguindo, promovendo a defesa e as forças armadas brasileiras, para que nós possamos também dar a todos e todas vocês que contribuem com esse trabalho condições dignas de poder servir ao país. E, evidentemente, cuidar de si próprio e das suas famílias. Portanto, renovo aqui o meu compromisso de procurar sempre a promoção dos nossos servidores civis e militares, que é uma forma de retribuir tudo aquilo que vocês têm dado para a defesa, para as Forças Armadas e para o país. Por isso, parabéns pelo seu dia.